Bandidos armados invadiram uma casa ontem à noite em Bangu, na zona oeste do Rio. 5 pessoas da mesma família foram mantidas reféns por mais de uma hora. O empresário Cheng Hong, de 39 anos, voltava do trabalho que fica em Bangu, na zona oeste do Rio, quando, sem perceber, começou a ser perseguido. Ele foi abordado por 4 criminosos quando chegava em casa. Hong, que não fala bem o português, contou que ficou sob a mira de uma pistola. Além dele, a mulher, o sobrinho e os 2 filhos de 6 e 10 anos foram amarrados. O empresário conseguiu desatar os nós, fugiu e chamou a polícia. Os bandidos exigiram a presença de um advogado, mas se entregaram depois de 1 hora e meia de negociação. Os policiais foram recebidos a tiros, o que dificultou a conversa com os criminosos. Estavam falando que ia tacar granada nos policiais, iam matar a vítima. E eles solicitaram a presença do advogado, da imprensa. E nós tentamos acalmar eles o máximo possível. Moisés Camilo de Lucena, de 22 anos, e Silas Campos Bastos, o Negueba, de 29, foram presos. Os 2 foram autuados por assalto à mão armada, sequestro e roubo qualificado. A pena pode chegar a 15 anos de prisão. Eles estavam com um adolescente de 15 anos que também tem envolvimento no crime. Um quarto ladrão conseguiu fugir. Todos são moradores do Morro da Mangueira. A polícia apreendeu 2 pistolas e 1 granada. Cerca de R$ 9.300 roubados dos chineses foram recuperados. Na delegacia, o casal ainda estava muito nervoso. A mulher do empresário foi a última a ser liberada pelos ladrões. Fala, fica calma, tranquilo, assim, tem medo.